E aí galera, beleza? Olha só, G8 Plus não sai dessa tela, tá? Às vezes não aparece o Android também, fica só a letra aqui vermelha. Se eu tá com esse caso desse loop, bora resolver. Aqui ó, conectar no PC. Vou deixar aqui, isso aqui é a ROM, tá? Vou deixar aí disponível para download a ROM. Isso aqui vai ser bem rápido, ó. Abriu aqui ó. Script de instalação, clicou nele, vai aparecer isso aqui. Clique em qualquer tecla, aperta o Enter então, ó. Deu verdinho, ó. Deu esse vermelho, ele dá esse erro mesmo, ó. E aqui tu já pode vir aqui, ó, no Start, que não tá focando bem, mas é Start aqui, ó. Pode reiniciar ele. Tá? Ele aparece um errozinho lá quando ficar vermelhinho, mas tu reinicia ele, tá? Que a gente verifica se já tá, se ele já vai ficar, se ele vai entrar normal, porque quando tu liga ele já não entra nessa tela, ele já só aparece lá já no mesmo lugar, vai ficar naquele loop. Então, bora lá, vamos aguardar. Ó, e já deu pra ver que vai entrar. Então, se o seu Motorola, esse aqui é o, ó. Se o G8 Plus tiver com esse problema, é só você fazer esse procedimento. É bem rápido e bem fácil. Até melhor do que usar o Smart Assistente, né? Que demora mais um pouco. Isso aqui é bem mais rápido. Ó, já corrigiu, ó. Tá? Aqui, ó. Beleza, galera? Então é isso aí. Opa, a luz foi embora. Valeu.